Para quem não me conhece, sou Randy, fisioterapeuta, criador do método Desvendando a DTM, onde eu ensino você a eliminar a dor do paciente de ATM já no primeiro atendimento e se tornar referência em ATM, conquistando mais e mais pacientes. No episódio de hoje, 2 princípios para você tratar o bruxismo, princípios básicos. E antes de mais nada, o que é o bruxismo? Quais são, os tipos dos bruxismos? A gente tem 2 tipos básicos, o conceito para você entrar nesse mundo, viajar e efetivamente ter mais resultados nesse processo. Bruxismo, nós temos o bruxismo noturno e temos o bruxismo diurno. Tá? Muitos dos processos do bruxismo diurno, eles têm relação com as suas atividades do dia, com atividade de trabalho, com atividade que gera um pouco de hiperatividade neurofisiológica, onde a partir dessa hiperatividade neurofisiológica, o corpo, por medida de proteção, utiliza os músculos mastigatórios. E daqui a pouco eu vou falar por que isso acontece, então fica ligadinho aqui, porque existe uma necessidade também no desenvolvimento humano, desde os primatas, desde a adaptabilidade sobre a vida, isso, tá? E dentro desse processo é uma defesa para aquilo que pode ser um perigo. Enquanto que as alterações associadas ao bruxismo noturno, esse aí a gente tem que ter um cuidado especial. Esse aí a gente precisa estar atento a toda a perspectiva, tá? Esse aí a gente precisa estar ligado dentro do processo, tá? Porque efetivamente existe dentro do bruxismo noturno uma necessidade fisiológica enorme, onde existe um desequilíbrio do sistema nervoso autonômico. Então, por exemplo, se você tem paciente de bruxismo que dorme e acorda com a musculatura cansada, pesada, acorda apertando, esse é o modelo, o tipo do bruxismo que a gente tem que ter mais atenção, mais cuidado. Andy, por quê? Porque é o tipo do bruxismo que tem uma relação neurofisiológica de alteração muito importante, tá? Muito importante, de alteração muito importante aí. Deixa eu ver para a galera, só um momento, a galera do YouTube e do Facebook, está sem som aqui para vocês? Se estiver sem som, fala para mim que eu vou recomeçar aqui a live. Tá sem som ou tá ok para você? O som tá ok para vocês? O som tá bom para vocês aí? Fala aí para mim. Se tiver ok o som, a gente continua, tá? Tá ok? Show de bola, porque tinha uma pessoa comentando que estava sem som. E dentro desse processo, vamos seguir. A alteração relacionada com o bruxismo diurno, ele tem a devida proteção do corpo para aquilo que é o perigo. E dentro de uma questão lógica de desenvolvimento humano, o que é que acontece? Nós temos, de fato, guerra, luta, fuga, o uso do aparelho estomatognático, os gatos, os felinos, os répteis não, mas os grandes animais selvagens, eles utilizam para demonstrar a seu enfrentamento para os problemas do dia. Consequentemente, isso de forma de desenvolvimento biológico, o corpo utiliza dessa ação para proteger, como estratégia de adaptabilidade ao perigo imediato.
Então, essa evolução que nós passamos, que nós vivemos, tem efetivamente essa necessidade de enfrentar os perigos do dia através da ativação. Porém, isso só vai acontecer em uma condição onde realmente o corpo entenda como um problema. Randy, o que é que você quer dizer com isso? Presta muita atenção que ninguém fala sobre isso. E que eu quero abrir a sua mentalidade a partir de agora. E agora é um momento importante você compartilhar também esse conteúdo para os seus amigos. Clica na setinha aqui abaixo, compartilha com 5 amigos. Porque o que eu vou falar agora, ninguém fala e você precisa estar atento e anotar aí. Onde você estiver, para anotar. O corpo, quando utiliza da tensão para gerar uma resposta, é quando ele já está sem condição fisiológica. E aquele ponto é um ponto de agressão, de sofrimento, de comprometimento. E o corpo não tem mais opção. E aí ele se utiliza da estratégia de contração do sistema músculo-esquelético para mostrar, como quem diz, não vem que eu vou me defender. E aí é que está algo que a gente não percebe. O corpo só vai executar esse tipo de ação se fisiologicamente ele já não tiver condição de se proteger. Caraca! Então, Randy, se o meu corpo estiver bem, saudável, fisicamente bem, neurofisiologicamente bem, o mesmo estresse que eu tiver hoje, que me dá um bruxismo, eu tiver amanhã e eu tiver bem, eu não vou ter sintoma, exatamente isso. E você, profissional, que quer, que deseja ser referência em ADM, precisa ser capaz de identificar esses pontos de conflitos no paciente e não, pelo amor de Deus, querer combater o bruxismo na consequência. O que é que se tem preconizado hoje no tratamento do bruxismo? Placa, botox. Você só está fazendo a diminuição da consequência dessa expressão do corpo sobre aquilo que de fato está acontecendo e não verdadeiramente tratando o bruxismo. Faz sentido para você, gente? Faz sentido? Eu preciso que você já comece a mudar de sua perspectiva. E é por isso que no dia 4 a 8 de abril, agora, essa segunda que vem, a 8, a gente vai fazer o desafio ATM sem dor, onde eu vou desde a primeira aula, que é um novo método para você eliminar a dor de ATM no primeiro atendimento e se tornar referência em ATM, onde eu vou mostrar para você que é profissional como é possível isso acontecer. Depois a gente vai falar sobre testes e técnicas para eliminar dores rapidamente e depois a gente vai trazer um GPS, um mapa, uma condução de consulta, de atendimento daquele profissional que é referência ATM. O que ele precisa fazer, o que ele precisa buscar. Faz sentido para vocês? Quem aí está aprendendo muito, coloca aí. Estou aprendendo muito. E quem já compartilhou, coloca aí. Já compartilhei, Randy, já compartilhei. E o que é que você deve ter em mente? Que de fato, essa é uma das grandes oportunidades do ponto de vista profissional hoje que tem no mercado. Randy, como assim? Eu garanto que cada um de vocês, o Tiago, a Jaque, aí ó, todo mundo que está aí, a Larissa, a Sara, o Alexandre, todos vocês já devem ter percebido que rapidamente você tem 1, 2 ou 3
contatos, 3 pessoas, 3 amigos com queixas de bruxismo. E todos eles, presta atenção, não sabem como tratar os sintomas do bruxismo. Por quê? Porque ninguém sabe efetivamente como tratar a causa verdadeira desses desequilíbrios, que não é sobre tratar o apertamento com placa, que não é sobre tratar a tensão muscular com o botox, é sobre entender por que o corpo está se expressando com apertamento, com tensão muscular, qual é a mensagem que o corpo está recebendo e por que o corpo não está processando isso bem. Então, o primeiro princípio básico é você não se concentrar nas consequências, porque a consequência, o desgaste dentário, a hipertonia muscular, a dor nessa região por conta de uma necessidade do corpo, ela é nada mais, nada menos do que o corpo dizendo: eu não aceito isso e vou me proteger. É uma proteção. É uma proteção. E quando você trata uma proteção como causa, você só está remediando o problema. Não sei vocês, quem aí já passou por isso? Eu também já passei, tá? Então deixa eu só fazer a meia-culpa aqui. Eu também sou igual a você. Eu também já tratei paciente relaxando, fazendo agulhamento, trabalhando na musculatura. Eu também já passei por isso. E eu entendo você. E por isso, o tema dessa live de aquecimento para o nosso desafio. Por isso que eu estou aqui falando. Porque é uma oportunidade incrível, mas que se você continuar cometendo erros básicos, você vai acabar com o seu reconhecimento, com a sua, vamos dizer assim, com sua base, com aquilo que o seu paciente tem de referência comum para você. Se você quer ser referência, ser bem pago por isso, tratar o paciente, eliminar a dor, eliminar o sofrimento dele, você precisa ter clareza. Clareza de que tratar sintoma não é tratar o paciente de ATM. E o bruxismo é uma condição clara de que, de fato, você precisa mudar. Todos que tratam sintoma não melhoram o paciente. Quem aí já teve paciente, com toda humildade, eu já passei por isso, eu já tive vários, até entender que eu precisava mudar. Precisava ter mais conhecimento, precisava me capacitar. Quem aí já teve esse paciente de bruxismo que sai relaxado, mas logo depois ele diz: ah, doutor, voltou tudo de novo. Em pouco tempo, 1 hora depois já estava com dor. Por que 1 hora depois já estava com dor? Porque você, de fato, tratou uma consequência e o estímulo neurofisiológico, o desequilíbrio do corpo se manteve. Se manteve. Enquanto você ficar estimulando e mantendo o processo, você vai ter categoricamente uma tendência à cronificação clínica do seu paciente. E eu não quero que isso aconteça com você. Eu quero que você seja a referência. Eu quero que você seja assertivo, tenha resultados rápidos, como vários e vários dos meus alunos. Não sei se tem alguns alunos aí. É possível ou não, gente, eliminar a dor no primeiro atendimento do paciente? Se tiver algum aluno meu, já coloca aí. É possível sim, é claro, eu consigo. Coloca aí quem estiver participando para que essas pessoas que estão chegando agora entendam que esse nível de atendimento que ele faz hoje, que eu já passei por isso, vocês, né, que são alunos aí, já passaram por isso, não precisa ser uma regra, precisa ser abolido, não é? Precisa ser abolido, não é? Eu tenho esse resultado, não é porque, Randy, você é o suprassumo, você
desenvolveu essa metodologia? Não, eu sou normal como vocês, eu sou de carne e osso, não tenho nada demais, eu apenas me dediquei e desenvolvi uma metodologia para tratar a minha filha. Logicamente, se eu ia tratar a minha filha, eu precisava, de fato, fazer uma imersão. Eu precisava, de fato, fazer esse passo a passo, porque era para criança, era para minha filha. E depois que eu usei para minha filha, que eu fiz, caraca, que coisa maravilhosa. Eu consegui entender o que acontece na base das disfunções de ATM. Eu quero que você tenha esse benefício. E sabe qual é o maior benefício? É que do mesmo jeito que você está aí e está observando que os pacientes de bruxismo não têm onde se tratar, que continuam reclamando de dores, eles estão dispostos a pagar por um tratamento de qualidade. E quando você começa a perceber que um tratamento de qualidade hoje é 1, 2, 3 vezes o valor que você cobra, você começa a ver que oportunidade do ponto de vista profissional você pode estar deixando passar. E por que passar? Porque inevitavelmente esse é o novo modelo de paciente. O novo modelo de paciente que está chegando para você é o paciente com disfunção de ATM crônica, é o paciente desesperado, é o paciente que paga o que for possível para poder dormir melhor, para poder se alimentar, comer aquele sanduíche gostoso, comer e ter uma vida normal, poder conversar durante 10 minutos seguidos. Muitos pacientes estão sem poder conversar 10 minutos seguidos. Incrível isso. Talvez você nunca tenha ouvido falar. Quem já ouviu falar de paciente? Eu não consigo falar 10 minutos porque fico muito cansado, a minha boca fica cansada, isso fica doendo. Efetivamente, você tem esse tipo de comprometimento. Pacientes que deixam de falar, de conversar, de ter convívio social por conta de apertamento. Então, chegou a hora de você ver isso. E aí, muitos de nós somos acometidos. Quem aí, fisioterapeuta, dentista, tem apertamento? Olha, isso é muito comum. Muitos de vocês que estão participando da live aqui, talvez estejam participando até curioso para se tratar. Cristina, Cândida, Tiago, muitos. Por quê? É muito comum isso acontecer. Você não conseguir resolver o seu problema diante daquilo que você tem e, acima de tudo, você ter um bruxismo, um apertamento e não ter técnicas, não ter habilidade para poder resolver. Da mesma forma, são os pacientes que chegam até você. São os pacientes que estão procurando por tratamento. E dessa forma, essa correria grande do dia a dia, essa loucura de atender muitos pacientes, essa loucura de viver para trabalhar para poder cumprir as contas, faz com que a gente nem estude e se mantenha atualizado para os nossos pacientes, nem muito tempo, nem muito menos você consegue cuidar de você mesmo. E aí, deixa eu falar mais para vocês. Essa falta de tempo, essa falta de foco em se dedicar, você começa a perceber que você fica rodando atrás do rabo. Como assim? Você começa a perceber que você só atende aquele tipo de paciente e não percebe que uma das maiores formas de crescimento empresarial de um negócio como a sua clínica, como o seu consultório, é a diversidade dos produtos. Não sei se vocês lembram, não sei qual é a idade de vocês, mas quando eu era adolescente, as farmácias só vendiam remédios.
Quem aí lembra disso? As farmácias só vendiam remédios. Hoje, a farmácia vende chocolate, vende biscoito, suplemento alimentar, barrinha de cereal, vende tudo. O que é isso? Aumentar a possibilidade de gasto dentro do estabelecimento. Você tem que entender que quanto mais serviço você puder oferecer para o seu paciente ou se especializar em algo e ser muito bom naquilo, você também vai aumentar o seu retorno financeiro. E dentro dessa perspectiva, hoje, você pode tanto aumentar, implementar sua capacidade a mais de atender mais pacientes, como você pode se especializar. Aí tem dois pontos. Um, você ganha pelo número e quantidade de serviços, e o outro você ganha por ser especialista. O especialista consegue cobrar mais caro. Então você pode ganhar pela diversidade da quantidade de serviços, ter uma maior diversidade de pacientes, ou você ganha e resolve se transformar em um especialista. O especialista tem 50%, 30%, 80%, 100% de valor acima do profissional genérico, generalista. Então, dessa forma, você se especializando e se tornando referência em ADM, você aumenta o seu valor, sua monetização. E aí, essa baixa remuneração que você vive no dia a dia, muitas vezes até reclama que poderia ser melhor, e por isso você trabalha muito, não tem tempo para estar com seus filhos, não tem tempo para ter cuidar, até fazer uma atividade física. Muitas vezes você deixa de investir na sua vida para poder investir na vida dos outros. Veja que contrassenso. Está na hora de você começar a transformar essa realidade, aumentar o seu retorno financeiro e entrar dentro de um processo de tratamento de excelência. Faz sentido para você, gente? Quem aí está aprendendo muito, está bem ligado, antenado a tudo que eu estou falando e está buscando, de fato, entender os princípios disso, os principais benefícios e como você perde quando não consegue se dedicar. O Tiago mesmo colocou aí, eu conheço vários potenciais clientes. Para você ter noção, eu tive uma aluna que em 2 meses ela conseguiu pagar o investimento do curso simplesmente porque ela pegou esses potenciais clientes, fechou pacotes de serviços de atendimentos com ele. Só com esses potenciais clientes que ela já tinha ali engatilhado, ela conseguiu, de fato, pagar o curso. Veja, e olhe que o curso não é um preço de banana, não é nada. E olhe que não é tão assim, mas o fato é que a necessidade do paciente, ela é tão grande que ele paga o que você pede. Por quê? Principalmente se você der resultado. Porque se você for referência e der resultado, já era. E aí é o que eu quero, talvez aí daqui a pouco com a Bruna entrar, a gente fazer uma dinâmicazinha e ela poder sentir esses benefícios que são possíveis de acontecer quando a gente sabe de fato como agir no paciente de ATM, né? Isso faz um grande sentido dentro do processo. E onde vocês mais erram? Vamos falar do ponto de vista do fisioterapeuta. Depois eu falo do ponto de vista do dentista, por exemplo, tá? Ponto de vista do fisioterapeuta, onde ele mais erra? Querer massagear, querer eliminar a tensão muscular, querer agulhar todos os pontos. Gente, presta atenção. O músculo, ele é efetor, ele executa uma ordem. Para você relaxar esse músculo, você tem que saber quem está mandando esse músculo relaxar. Quem está fazendo esse músculo ficar relaxado, é tenso. E a partir daí você ir lá
em quem manda. Você ir lá mandar reorganizar esse estímulo neurofisiológico para fazer com que o seu paciente fique sem dor. Faz sentido para vocês? Isso é um grande erro, achar que é só muscular. E o erro piora quando você observa que o que você está fazendo não está melhorando, o paciente vai e volta com dor. Vai e volta com dor. O erro piora quando você sequer busca conhecimento. Quando você sequer se preocupa em encontrar formas de você melhorar seus resultados, se tornar referência e eliminar suas dores mais rapidamente. Aí eu acho que é o pior. É a negligência da falta de atitude, da falta de dedicação. Esse é um dos grandes pontos bem pesados. Já no dentista, alguns pontos são pontos bem interessantes. O dentista vem com a placa meio relaxante. E tem pacientes que quebram a placa e eles, não, tem que trocar a placa agora. Cara, já está claro que a placa não está tratando. Já está claro isso. Até quando você vai insistir nisso? E aí eu repito, continua no erro e nem sequer busca conhecimento para tratar a causa, se tornar referência. Até que ponto, até quando isso vai acontecer? Talvez a Bruna aí, fisioterapeuta, já tenha passado por tratamento com dentista. Ou talvez você conheça pai, mãe, amigo que já passou por tratamento com esses profissionais e falam, não melhora, no começo é bom, mas depois piora. E olha, já existem evidências científicas comprovando isso. De médio e longo prazo, as placas miorelaxantes não melhoram o paciente. Então, por onde começar? Por onde você deve agir? Por onde você deve continuar a sua investigação do paciente? 2 pontos. Primeiro, você deve entender a vida do paciente. Um paciente de bruxismo é um paciente com problemas graves do ponto de vista biopsicossocial. Rani, mas é só isso? É isso a causa? Isso é um gatilho. É o que exacerba. É o que vai requerer do seu corpo uma qualidade. Aí vem a sua capacidade técnico-científica de investigar como está esse corpo, como está a questão neurofisiológica, como está a biomecânica, como está a função muscular. Porque a partir do momento que o efeito biopsicossocial entra no corpo e esse nervo, essa biomecânica, essa anatomia, essa função corporal não está bem, aí o sintoma chega. E qual a nossa função? Teoricamente, a nossa função não é trabalhar no psicossocial, é trabalhar no bio. E o bio do psicossocial vai dar condição de resposta ao estresse. Caraca! Quem gostou aí, aperta no coraçãozinho aí, aperta no like. Veja como muda a compreensão. Como você começa a entrar em outra perspectiva para construir um raciocínio clínico lógico, para eliminar a dor do seu paciente de ATM. É sobre isso. É sobre você buscar esse nível de conhecimento. É sobre você entender que não é culpar o estresse do paciente que você vai resolver a dor dele. Não é jogar o paciente para um lado para o outro que você está resolvendo o problema dele. O que vai tratar o seu paciente é você ser obcecado por resultado. É você ser fanático por entender o que o corpo do paciente tem. Melhorar o seu raciocínio clínico. Entrar em uma dinâmica rápida, consistente e
de fato, que leve o seu paciente para o outro nível. E o que me dá mais tristeza é saber que todos nós, assim como eu, que tive 2 aulas de ATM só na faculdade, não tive aula de zumbido, não tive aula de mordida cruzada, não tive aula sobre bruxismo, estou aqui no lugar de autoridade, de referência, ensinando já mais de centenas de alunos. Por quê? Porque eu decidi buscar o conhecimento para ajudar a minha filha. Depois disso, que eu vi que serviu para ela, opa, serviu para a criança, por que não serve para adulto? Fiz no adulto, opa, serviu na criança, serviu no adulto, por que não ensinar isso a mais pessoas? E aí, estou aqui.